Curse, o que você mais gosta de fazer? Cê tá ligado, o famoso lançar. Sério? Mostra um pouco pra gente. Você passa a mão na cabeça, tá ligado? Não, jogou pra cima. Na hora que você caiu aqui, ó. É a metralha dos fluxos. Meninas do challenge, meninas do TikTok, Kelly Pique. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Pra começar essa brincadeira, você tem que estar preparada. Mão no joelhinho, vai, senta com a bunda e trava. Mão no joelhinho, caralho, senta com a bunda e trava. Mão no joelhinho, vai, senta com a bunda e trava. Trava, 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 trava. Senta com a bunda e trava, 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 trava. DJ Oliver, porra, moleque é brabo, mais brabo de Cuiabá, tem que respeitar aí. DJ Patrick Muniz, o mestre do mandelão. Harry Curse, o que você mais gosta de fazer? Cê tá ligado, o famoso lançar. Sério? Mostra um pouco pra gente. Você passa a mão na cabeça, tá ligado? Não, jogou pra cima. Na hora que você caiu aqui, ó. Toma. Meninas do challenge, meninas do TikTok, Kelly Pique. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, oi. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Pra começar essa brincadeira, você tem que estar preparada. Mão no joelhinho, vai, senta com a bunda e trava. Mão no joelhinho, caralho, senta com a bunda e trava. Mão no joelhinho, vai, senta com a bunda e trava. Trava, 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 trava. Senta com a bunda e trava, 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 senta com a bunda e DJ Oliver, porra, moleque é brabo, mais brabo de Cuiabá, tem que respeitar aí. DJ Patrick Muniz, o mestre do mandelão. É o metralha dos fluxos.